Ô, Jatabé, hoje a gente está aqui no Salão Nobre da Prefeitura, lançamos um programa muito importante, que é a Rede do Bem. A Rede do Bem, ela vai agregar os comerciantes da cidade e a ideia é que o troco, muitas vezes, que não é aproveitado adequadamente, seja destinado para as entidades da nossa cidade. Cada loja, cada comércio vai ter um cofrinho, então, e o troco vai ser destinado, colocado naquele cofrinho, e cada comerciante, cada comércio vai ter uma entidade, vai adotar uma entidade, e esse recurso vai ser destinado para essa entidade. Santos tem entidades maravilhosas que fazem um trabalho muito importante, transformando a vida das pessoas, e é necessário que a gente possa ajudar o poder público, a sociedade, para que as entidades possam não só manter os seus trabalhos, mas também ampliar. Então a Rede do Bem vai dar essa oportunidade, unir os comerciantes no dia a dia, unir as entidades para que a gente possa construir uma cidade mais solidária, uma cidade mais igualitária. Oi, JB, a gente quer agradecer a parceria dos comerciantes, do sindicato e do povo em geral para que doem o seu troco para que as entidades consigam suprir as suas necessidades. É muito importante essa parceria, a gente espera que vá num crescente que ajude a todos que precisam. JB, até quando você não está presente, você está presente, hein? Obrigado aqui pela cobertura. A gente hoje está lançando a Rede do Bem para mudar o hábito do consumidor, em especial do consumidor santista, para que ele paute as suas escolhas, não apenas pelo preço, mas também agora por esse caráter social de poder destinar aquele centavo do troco que nunca voltava para ele, mas que era dele por direito, para quem mais precisa, para as entidades assistenciais. E nisso a gente tem muito a agradecer o Fundo Social de Solidariedade, que é parceiro conosco nessa empreitada. Projeto feito a várias mãos, muitas mãos, e que a gente espera que surta o efeito de gerar uma renda, uma receita para quem mais precisa. Muito obrigado você que sempre colabora e sempre incentiva as entidades assistenciais da cidade. Eu tinha certeza, não ia ficar de fora dessa, está aqui nos ajudando a disseminar e divulgar a Rede do Bem. Meu grande abraço e espero encontrá-lo em breve para que o abraço seja dado pessoalmente a você. Oi, JB, prazer recebê-lo. Para o Sindicato do Comércio Varejista, essa iniciativa da Prefeitura, do PROCON, é muito importante, porque resgata aquela credibilidade que há entre o consumidor e o comerciante, porque sempre foi uma relação de consumo aberta. Mas como o brasileiro não tem o hábito de carregar moedas, o Banco Central não tem troco. E essa iniciativa vai favorecer, resolver esse impasse da falta de troco, mas ao mesmo tempo ajudar entidades de caridade. Isso é muito importante, vai ser uma atividade, uma ação do bem, que todo mundo vai ganhar, o comércio vai ganhar, a população vai ganhar e as entidades de caridade vão ganhar. Então essa é uma iniciativa que tem que ser apoiada, o comércio vai apoiar e vai manter essa campanha para que ela tenha muito sucesso.